cachorrinho com suspensão a ar, quer ver? Vem. Daqui a pouquinho ele rebaixa. Aí, rebaixou, tá na fixa. Vamos. Aí, que é? Andando rebaixado, ó. Levanta, levanta. Vai. Original. Vamos. Vamos, vem, vem. Original. Rebaixa. Aí, rebaixado, aí, ó. Dá pra ganhar concurso aí, ó. Vambora. Aí. Medindo 0 centímetro do chão aí, ó. Cachorro mais rebaixado do pantano. Aí. Suspensão, levanta. Rebaixa. Rebaixa. Vai. Olha, eu não quero nem descobrir onde é que é o botão pra rebaixar esse cachorro, né, tia? Vamos deixar ele por conta. Rebaixa. Aí. Tá nos 20 centímetros. Agora baixou pro 0 de vez. Esse cachorro é rebaixado, cara. Aí. Cruzes. Vai ganhar, vai ganhar. Vamos levar patrocinado pelo Libinho.